Temperatura máxima. Oferecimento Grau Técnico. Pense no futuro. Minha mãe cozinha melhor que a sua. Oferecimento Lacta. Cada pedacinho aproxima. Tang, agora com mais nutrientes. E Oreo, continue brincante. Está começando, gente. Boa tarde. Muito boa tarde, Brasil. Minha mãe cozinha melhor que a sua. Começa agora com uma competição incrível, assim, entre duplas de mães e filhos, com muita diversão na cozinha.